Que é isso? Tá acontecendo revolução aí no galinheiro? O ovo mais consumido é o ovo de galinha, porque quando elas botam, elas fazem propaganda. Então, o ovo da patinha, ó, é menos consumido. Que pato não faz propaganda. Já sei, botou logo cedo. Ó o Dodó ali, ó. É isso aí, pessoal. Vamos recolher ovos.